Olá, bem-vindos. É com muita alegria que eu estou aqui hoje na esquina da Daltro Filho com a Visconde de Pelotas. Olha só que maravilha hoje poder fazer as nossas dicas de moda no nosso novo espaço, na nossa nova La Marly. Olha só o fluxo desta rua, que maravilha. Isso é muito, muito gratificante a gente saber que nós estamos com essa loja no bairro e que as pessoas do bairro estão podendo conhecer mais um novo espaço de moda La Marly. Em um momento que se fala muito em coisas ruins, perspectivas negativas, nós estamos aí na batalha, querendo crescer, querendo ganhar mais um espaço bom, que já nasceu, já passamos essa matéria na TV. E eu prometi para as nossas amigas que nós faríamos, a partir de 15 dias atrás, uns programas itinerantes. E eu estou cumprindo mais essa missão. Semana passada fizemos no Royal Plaza. Hoje estamos aqui na nossa nova loja e eu vou convidar vocês para me acompanharem, para entrar de pé direito dentro da nossa loja, mostrar o que nós temos para oferecer, porque cada um dos nossos espaços tem as suas particularidades. Nenhum vocês vão encontrar exatamente as mesmas coisas. Então eu digo assim, ó, a minha filha Manu fica aqui em tempo integral, nós temos o hábito, como vocês conhecem, de construir moda com cada uma que nos procura, de dar essa consultoria de uma forma gratuita para quem nos procura. E hoje eu estou aqui, olha, o Ademir, o nosso câmera, estou com a grata satisfação de ter também aqui junto comigo o André e a Thaís Trevisan, que vieram aqui nos visitar e nos dar essa alegria de poder gravar essas dicas de moda, que nós vamos agora entrar dentro da nossa loja. Aliás, eu quero mostrar as vitrines para vocês primeiro e dizer que tudo foi planejado com muito carinho, com muito gosto, pensando em cada uma de vocês que nos acompanham essa trajetória de 26 anos de La Marly. Vamos lá, me acompanhe. Agora, minhas amigas, meus amigos, porque maridos, filhos, namorados, podem vir sim comprar os presentes nas lojas La Marly, porque nós temos opções, nós temos o cheque presente. E eu quero convidar vocês, que eu quero entrar assim, ó, vocês que estão aí do outro lado da telinha, eu quero entrar de pé direito dentro da nossa loja. Sejam bem-vindos, a casa é de vocês, é por vocês. E eu quero dizer que tudo que nós temos aqui tem assim uma pitada de amor, de dedicação, de gratidão a todas que até hoje nos acompanharam. Vamos mostrar, por exemplo, essa manequim da vitrine interna. Olha que coisa mais linda, a gente vê a natureza exposta nesses tecidos que são levinhos, fluidos, mas que ao mesmo tempo tem aquela pequena manga que deixa a gente super à vontade. São vestidos que têm a presença da natureza, os galhos grandes, olha assim, as margaridas. Então eu acho que assim, ó, há uma diversidade de estampas, tem até uma misturinha do animal print que sutilmente continua aparecendo nas coleções. Mas, ao mesmo tempo, eu quero dizer para vocês que, digamos assim, olha, a outra manequim com um jeans super clarinho, que é o Super de Lavé, com uma camisa também num crepe que tenha as geometrias e as flores junto. Esse remangadinho, dobradinho da barra também dá aquele charme, que não precisa nem... É só virar, não precisa nem fazer a barra para quem não quer fazer a barra. E tem também as calças flare, tem todas as coleções. Atualmente nós temos aqui uma coleção
bastante ampla da Reserva Natural também, que já está com toda a coleção aqui. Oi! Então, eu quero mostrar um pouquinho, deixa eu ver, porque eu fico curiosa, porque eu quase não venho tanto aqui e o mix para mim é tudo novo, como eu disse para vocês, que cada loja tem um mix variado e é diferente. Por exemplo, essas t-shirts, que são umas camisetas assim estilizadas, com formas assim da Nossa Senhora, por exemplo, Aparecida, é uma tendência, é uma das tendências que se tem na moda atual. E que é muito gostoso, é uma malha muito, muito toque maravilhoso, porque moda e conforto tem que andar junto. Olha só, um budzinho, uma colã com uma pedraria que coloca, por exemplo, até naquela calça pijama, que deixa o cordãozinho à mostra, é uma peça fundamental também. Tem esse desenho das porcelanas junto. E eu vou ver uns looks que a Manu separou para nós mostrar. Bom, eu vou mostrar para vocês agora os looks que a Manu separou, para nós mostrarmos para vocês. E é muito importante a gente ver que tudo é muito funcional na moda. Esta calça alfaiataria, na cor caqui, ela é muito versátil. E ela sugerimos aqui, por exemplo, essa camisa de seda, que ela é uma camisa meio bata, e ela tá linda com esta calça caqui. Aí saímos da calça caqui para uma saia lápis maravilhosa. Olha só o diferencial, que tem uma linha vertical na lateral. É aquela saia lápis super elegante, num tecido bem firme que não marca o corpo. Aí saímos do conjunto, são três peças que formam dois conjuntos. E vamos partir, por exemplo, para um vestidinho em malha, tipo uma ribaninha com caimento. Que ele tem essa forma do decote profundo que favorece muito as mulheres que têm um busto avantajado. E esse detalhezinho do animal print forma essa linha. Ele ainda é manguinha, porque nós estamos vivenciando na moda uma época que faz frio, faz calor, e a gente tem que estar antenada e não se perder, por exemplo, em ter uma pecinha de manga novidade no roupeiro. Olhem só a maravilha. Que coisa linda isso aqui! Eu estou encantada porque, para mim, eu gosto de tudo é novidade que está chegando agora. A calça Destroyer, como eu falei a vocês, que pode ser remangadinha, toda com essa lavagem puída, rasgada. E a gente coloca para mudar, assim, misturar, porque hoje há essa mistura de uma blusa chique de renda com esta manga flare, lindíssimo com essa calça jeans. E sabe que para aquelas mulheres que não querem usar as transparências, pode colocar uma regatinha embaixo daquela blusa de renda e ao mesmo tempo esta mesma blusinha de crepe. Tá montado uma ideia aqui já pronta com o blazerzinho no verde água. Olha só, esse blazerzinho verde água faz um par lindíssimo aqui. Com esta calça flare, que dá para vocês verem que ela é a mesma verde água, com o animal print no barrado. E também, olha só que maravilha, porque aqui na nossa loja da Visconde, com a Daltro Filho, a gente tem os complementos da moda também. É uma clutch para usar junto aqui, que faz o composê. Que o composê, eu sempre digo a vocês, que são os mesmos tons em desenhos diferentes. Usando essa clutchzinha aqui, que pode ser usada com a corrente, ou simplesmente usar ela na mão. Saindo desse look que nós mostramos, o blazer, que é um pouquinho mais formal, pode ser usado assim, numa forma amarradinha a camisa, bem esportiva. E por que não, com aquela calça jeans que eu mostrei, Destroyer, rasgada, essa mesma camisa verde, amarradinha com aquela calça, porque ela é um cos na cintura, usar essa mesma clutch naquele conjunto jeans, numa forma bem descontraída, alegre, feliz, porque falando em alegria e felicidade, eu digo que o ABC da moda, ele começa realmente com a letra A, que é autoestima, a autoconfiança,
E autoestima, e autoconfiança, e autoconhecimento faz com que a gente consiga somar tudo junto. Sair autoconfiante e confiar num consultor de moda é muito importante. Essa consultoria que a gente dá e que eu tenho certeza que toda a nossa equipe está preparada, é importante que vocês tenham confiança, porque como em qualquer profissional, tem que dominar a área que atua e passar essa segurança para as suas consumidoras. Esse vestido é belíssimo, todo fluido. Eu posso sugerir ele para muitas situações. Ele tem as fendas laterais que dá toda essa fluidez para uma mulher alta, esguia, e ele pode ser usado, um vestido assim, porque ele é um tecido nobre. Quando as pessoas me perguntam, hoje realmente eu atendi uma pessoa, eu sou a mãe de um noivo, de um casamento que vai ser num resort. Eu não posso botar um vestido de festa, pedraria, as coisas assim. Tem que usar um vestido naquele estilo, mais à vontade. Então, é essas consultorias que a gente gosta de dar e passar essa segurança a vocês, que o nosso conhecimento é para vocês. Os vestidinhos fluidinhos, de seda, tanto para as meninas jovens, como também uma jovem senhora que queira usar também. Aquele blazerzinho verde água que eu mostrei, pode jogar ele aqui em cima, e usa ele de forma bem descontraída, e aqui em cima desse vestidinho também. A Manu se inclinou para as cores verde hoje. Eu digo sempre que as cores também é um estado de espírito, e quando a gente faz um look que a gente quer formar os looks, a gente quer jogar eles de várias maneiras. Olha a maravilha desse vestido, que coisa mais maravilhosa da Cheque. Nesse verde branco, com os tules Illusion, com as pastilhas foscas no branco. Esse vestido também, ele pode ser usado daquela mesma forma que eu disse para vocês. Um casamento ao ar livre, um casamento, uma festa num resort, que pode ser usado eles assim, esses vestidos com estampas. Olha só que bacana esse vestidinho também, bem descomprometido, nada de cintinho, nada de... É só ele jogado em cima do corpo, bem fresquinho, moderninho, os bolsos chapados. Essas cores assim, nessas cores alegres da primavera-verão. Porque é sempre assim, é muito alegria. Essa época é uma época que a gente vê as coisas muito coloridas, muito felizes. Ai, que macacão mais maravilhoso, olha só. Eu, às vezes, estou conhecendo pela primeira vez, vocês fiquem sabendo. Que para mim, às vezes, é a primeira vez que eu estou vendo esse produto, porque a gente recebe novidades todos os dias. As mesmas estampas que vocês viram no vestido, elas são encontradas também nos macacões, em outros estilos, e olha essas pedrarias de formas novas. Aqui já tem esses detalhes, aí usa só um brinco maravilhoso e está pronta para a festa. Lindíssimo. E olha só, como nós estamos no outubro rosa, vamos encerrar nossas dicas de hoje com um vestido rosa pink. E eu hoje também botei uma estola estampada de rosa pink. Então, em comemoração ao Outubro Rosa, eu dedico a vocês todos os looks que vocês viram aqui hoje, que vocês podem encontrar na nossa loja aqui do bairro Fátima, na esquina da Dalto Filho, com a Visconde de Pelotas. Eu vou dar uma dica para vocês. Às vezes as pessoas me perguntam, mas como que eu chego lá? Se vocês virem pela Presidente Vargas, passa, sobe a Presidente, passa o Colégio Fátima, desce à direita, passa atrás do Colégio Fátima e a Daltro Filho, anda um pouquinho, vai chegar na esquina onde vocês vão ver a La Marli, o prédio grafite. Se vir pela Medianeira, vem, desce a Medianeira, entra na Visconde de Pelotas, uma quadrinha antes de chegar na Presidente Vargas, antes da locomotiva, vocês estão na La Marli. E olha, eu vou dizer assim, tem uma surpresa aguardando vocês aqui. Acessem as nossas redes sociais, acesse o Facebook da La Marli, que vocês vão encontrar uma surpresa. É bem gratificante, é o presente que nós estamos antecipando já antes do final do ano. É o presente de vocês e vocês são o nosso presente. Então vamos nos comunicar pelas redes sociais, acessem que vocês vão ter uma surpresa que nós estamos postando para vocês. Fiquem com Deus, um grande beijo no coração de vocês. Você sabe o quanto é importante quando vocês me dizem: ah, eu gosto de te assistir. Não precisa vir comprar, vem que a gente está de braços abertos para receber, tomar um cafezinho conosco, um chazinho, um chimarrão. E aqui a gente é coração de verdade. Um grande beijo a todas.